mais de uma cobrança indevida e terminou humilhado pela polícia a pedido do. O protesto em frente à agência foi provocado pela divulgação deste vídeo na internet. O homem que aparece nas imagens é Crispim de Souza, de 34 anos. Ele diz que ele ficou mais de 4 horas à espera de atendimento. Quando reclamou, o banco chamou a polícia. Tinha um na porta me pedindo, né, para acompanhar ele para sair da agência, né? E um do lado, outro do outro, e na verdade eu não sei nem explicar, como dá para ver pelo vídeo, foi uma coisa muito rápida, entendeu? Eu estava muito tranquilo. Crispim aceita ir à delegacia, mas o gerente faz uma exigência. Estou querendo fazer uma curva para tirar uma história aqui na delegacia. Mas um acordo eu não faço com esse tipo de gente. Então só vou ser chamado. Em seguida, o policial aplica um golpe mata-leão e o comerciante luta para não ser sufocado. Enquanto a filha de 15 anos que o acompanhava começa a chorar. Crispim foi levado aqui da agência bancária, que fica no centro de Salvador, para uma delegacia da Polícia Civil. E apesar de ter denunciado crime de racismo, pode ser indiciado por desobediência e resistência à prisão. Queremos entrar com ação civil contra a Caixa Econômica Federal e registrar uma ocorrência de injúria racial contra o gerente geral do banco. A Caixa Econômica Federal diz que repudia o racismo, mas que não encontrou atitudes discriminatórias nos funcionários. A PM diz que Crispim não aceitou sair da agência sem o comprovante que foi buscar. Uma sindicância será aberta para avaliar o comportamento dos policiais. O movimento negro está ajudando o comerciante, que denuncia um ato de racismo. Quando eu cheguei aqui, vi o vídeo, eu não consegui dormir, porque o racismo mata. O racismo é cruel. Uma situação inexplicável, porque quando vejo a imagem, me dói. Me dói na alma e não dá nem para acreditar. Eu tive que passar por isso.